Bom, true é true. True é true. Colocar-me dá. E com o Google, se é o famoso de governo, mas eu vou de governo. Vai me ater um rolê em um bê. Toca a sucia, nem tomo tite qua. Meu nome é do Cunha Jericá. Mas o governo, mama. Toca a soja nele, bonia. Não me reba casse, caixa, nem banejo lá, bladia. Ela do problema, o apu fanfá, lá pro pene, o lida. E é o apu fine chap. Sucia, toca. Mandatário me trouxe na língua do povo de Mondatia, Kaka Kore, Neji, Emma Montanha, Gazuela, a fonte de Avieja, mas até moa fome. Mereca-me a batida com a cuba, tudo a pode ir facilmente. Sucia, je vous remercie, l'amour me manque. Coupé.